Alerta Sergipe ao vivo. Você está onde agora, Marcos? 7h11, Gilmar, aqui em frente à Praça Tobias Barreto, na Igreja São José, na Paróquia São José. Olha aqui, repleta de fiéis, porque hoje é celebrado o dia de Santo São José, dia que as pessoas vêm aqui para agradecer, vêm para orar, vêm para rezar, enfim, vêm para ter esse contato com a palavra de Deus. Falando no dia do santo, da Igreja Católica, a gente observa aqui que tem o seu José aqui da Pipoca, já aqui agradecendo e vendendo. José, boa noite para o senhor. José de Santana. É. O senhor é um que descobre a malandragem que a gente escuta todo dia. E Gilmar Carvalho? É, e Gilmar Carvalho. Está vendendo muito? É, devagarzinho, mas vai, né? É ruim estar em casa. Obrigado, senhor José. Olha, o padre, logo às 7 horas da manhã, o padre Genivaldo Garcia celebrou uma missa. Ao meio-dia foi Dom Lessa. E agora, a missa aqui na paróquia São José está sendo celebrada por Dom João Costa, que é o arcebispo aqui da capital. Alguns fiéis por aqui ainda. A exemplo, Gilmar, da senhora Edilma. Lembra daquela matéria especial? Agradecer a você. Obrigado, viu? Imagina. Boa Obrigado. Noite, Gilmar. Obrigado. Marcos Couto, para o Cidade Alerta Sergipe. Gilmar. Para dar um abraço em seguida em São José para a dona Umberlita. Ela mora em Umberlita, né?